Olá, queridos. Está no ar mais um programa Cabeça para Cima, aqui sempre pertinho de você, trazendo assuntos para ajudar cada um de nós no nosso dia a dia, provocando reflexão e ajudando você, mas especialmente podendo abençoar a sua vida. Que gostoso poder estar aqui com vocês e conversar sobre esses temas diferentes. Essa semana eu recebi uma mensagem super especial de uma telespectadora, ela tem 87 anos, é de Niterói, e ela estava dizendo o quanto a programação da Boas Novas abençoa a vida dela, e ela dizia, eu gosto de toda a programação, gosto dos programas de debate, gosto dos documentários, e vocês realmente abençoam vidas. Que mensagem, né? Que mensagem para a gente especial e que nos enche de alegria e de satisfação de poder estar cumprindo esse papel, cumprindo a nossa missão. Tenho certeza que a opinião dessa telespectadora é também a opinião de muitas outras pessoas que no dia a dia nos enviam mensagens nos mais diferentes tons, mas sempre na mesma linha e com o mesmo viés, o viés de bênção, bênção para as nossas vidas. Que coisa boa! E o meu registro é que nós não fazemos isso sozinhos, abençoar vidas é a nossa missão. E tem um exército de pessoas que têm entendido essa missão da Rede Boas Novas de televisão. E é por isso mesmo que elas oram e que elas contribuem para que nós possamos estar aqui 24 horas por dia, transmitindo o amor de Jesus, chegando até você, tocando o seu coração, fazendo diferença na sua vida. São os nossos queridos semeadores de boas novas. Por isso, o nosso registro diário da nossa gratidão a você e o registro também de que nós rogamos ao Pai que Ele possa abençoar a tua vida, manter acesa essa chama de semear no reino de Deus e contribuir para a obra, né, que Ele mesmo determinou que nós fizéssemos, ir por todo mundo e falar do amor dEle para todas as pessoas. Muitíssimo obrigada pela companhia de todos vocês e de cada um de vocês que está com a gente nesse momento, ok? Cabeça para Cima de hoje vai conversar sobre um tema que de alguma forma é uma continuidade do que a gente vem falando aqui sobre, inclusive, qualidade de vida. Porque, na verdade, o estilo de vida moderno, o estresse, a velocidade com que as coisas vêm mudando hoje em dia, né? A gente pensa que um negócio é de um jeito, daqui a pouco já mudou, já é de outra forma. Tudo isso tem refletido de uma forma importante na sociedade como todo e na qualidade de vida de cada um de nós, na nossa qualidade de vida individualmente. Nesse contexto, a obesidade materna e também a hipertensão infantil, elas têm chamado a atenção de pessoas, de comunidades, de uma sociedade inteira. E são assuntos que merecem a nossa atenção. Diversas comunidades acadêmicas e também a mídia, de um modo geral, tem falado sobre esse tema para mostrar a sua importância. É o que a gente vai fazer aqui no Cabeça para Cima de hoje. Nós também vamos conversar sobre a obesidade materna e a hipertensão infantil. Será que elas têm relação uma com a outra? Vamos ver. Começamos com o nosso informativo. A obesidade materna tem sido associada ao aumento das taxas de complicações durante o trabalho de parto. Todos sabem que durante a gravidez há um aumento no apetite da gestante, porém isso não é motivo para o ganho excessivo de peso. Bebês cujas mães sofreram de obesidade desde o início da gestação correm duas vezes mais risco de morrer antes de completarem um ano de vida. O alerta é resultado de uma pesquisa de cientistas da Universidade de Newcastle, na Inglaterra. Entre as obesas, o risco de vida do bebê ficou na faixa de 16 mortes para cada 1.000 nascimentos. O sobrepeso materno também pode ocasionar o desenvolvimento de hipertensão, tanto da mãe quanto da criança. O tratamento da hipertensão arterial infantil requer mudanças no estilo de vida da família, segundo a Sociedade Brasileira de Hipertensão. 5% da população com até 18 anos tem níveis elevados. O ideal é dar preferência a alimentos saudáveis, que irão ajudar a criança com a pressão alta a enfrentar melhor o tratamento. É isso aí, né? Informações importantes aí nesse momento inicial. E a gente quase que diz o seguinte, tem alguma novidade no que foi colocado ali? Provavelmente não, né? Provavelmente para você não tenha nenhuma novidade. Contudo, a questão seguinte é o quanto a gente, sabendo
dos impactos, né, da obesidade, disso e daquilo, da alimentação inadequada, a gente muda o nosso comportamento, a gente muda a nossa atitude no dia a dia. Será que precisa mudar? O que, que a gente precisa fazer? Nós vamos conversar sobre obesidade materna e a hipertensão na infância. E para falar sobre esse tema, tenho o prazer de receber aqui no estúdio hoje a Renata Tarevnik. Renata é mestre em educação física, está dedicando tempo para a gente hoje. Obrigadíssima, viu, por estar aqui. Obrigada pelo convite, Sarah. Isso aí. Também conosco a Fernanda Ornelas. Fernanda é nutricionista e também professora doutora. Muitíssimo obrigada por estar aqui com a gente. Agradeço o convite. Gente, realmente muito obrigada por vocês estarem aqui para a gente conversar sobre esse tema, vocês que de alguma forma são bastante envolvidas, né? Com esse assunto, assuntos de tanto a obesidade quanto a hipertensão, obesidade, né, no período da gestação, da maternidade, quanto a hipertensão, que tem sido aí discussão, né, nos meios acadêmicos, com a nossa professora doutora, né, tem sido objeto aí de esforço mesmo das mães, né, durante o período da gestação. E assuntos que a gente tem que prestar atenção neles, não é não? Sim, acima de tudo a qualidade de vida durante a gravidez, para que você tenha filhos saudáveis. Uhum. Então você tem que fazer algumas coisas, algumas modificações, em função não só da mãe, mas também em função do filho que está para nascer. Uhum. É um tempo que a gente tem que entender assim, né? Agora eu estou aqui gestando um bebê, então eu tenho que fazer escolhas mais do que nunca na minha vida, né? Porque não sou só eu. Sim. Nesse momento sou eu e mais um bebezinho que depende mais do que nunca de mim, não é mesmo? Sim, com certeza. E Celeste, só para complementar, a gente fala nos cuidados durante a gestação, né? Uhum. Só que tem artigos, pesquisas atuais que mostram que esses cuidados, eles devem vir no período pré-gestacional. Então, não adianta uma mulher obesa que tem hábitos alimentares, né, hábitos de vida inadequados, ela descobre, então, que está grávida e muda radicalmente. Porque isso, de qualquer forma e da mesma forma, vai sim impactar negativamente a vida desse filho ao nascer. E, às vezes, esses efeitos maléficos não são vistos no ato do nascimento, mas eles podem ser observados na vida adulta. Então, chama atenção para a comunidade como um todo, que a gente fala sobre gestação, né? Qualidade de vida, mas esse cuidado tem que vir antes, inicialmente até o próprio período de gestação. O que a gente aborda muito é assim, o se preparar para ficar grávida, né? Não, quando você estiver grávida, modificar os seus hábitos. Se você está se preparando para ser mãe, então o que você tem que mudar antes? Isso é bacana porque vem ao encontro de algumas afirmativas que são colocadas mesmo, a importância da gente tomar a decisão de ter um filho, né? Ter um filho não pode ser por acaso, não pode ser uma decorrência da relação sexual, né? Tudo bem, a gente sabe que acontece, né? Isso acontece, aliás... Se homem e mulher se relacionarem, é uma decorrência, né? Agora, se a gente pretende ter um filho, tem que se preparar efetivamente para isso, e né? Um bom tempo antes, especialmente a mulher. Por quê? Porque ela vai ser a formadora daquele bebê, né? Ela está diretamente comprometida com essa questão. Vocês sabem, talvez vocês possam até me confirmar, não sei se é verdade, mas eu li uma notícia de que na Alemanha existe uma lei, e a matéria que eu li até coloca que a pessoa que escreveu a matéria nem sabe se essa lei ainda está sendo cumprida para valer, mas que na Alemanha as mulheres quando casam, elas precisam tomar, é uma lei que obriga a tomar ômega 3, por conta do quanto o ômega 3 ajuda, né, na questão da formação, da pureza sanguínea, do um monte de coisas no organismo da gente. Então, como ela casou e ela vai gerar filhos, porque é um dos objetivos do casamento, por óbvio, e eles têm uma preocupação ainda com a questão de raça, etc., graças a Deus, dentro de um outro formato, mas que isso seria uma obrigatoriedade. É isso mesmo? Com
quanto a essa lei, eu não sei ao fato, mas tem trabalhos científicos, tanto com roedores como em humanos mesmo, que percebem que quando há uma ingestão aumentada, mais eficiente, né, de ômega 3 e outros óleos benéficos, essa prole, ela nasce ao longo da vida dela, ela apresenta características mais positivas, uma saúde mais adequada e até a probabilidade de desenvolver obesidade é menor nessa prole de mães que ingerem ômega 3 numa quantidade suficiente, né? Isso aí. E já está comprovado. Antes de ter o bebê, o pré-gestacional. Né? Uhum. Eu acho, Celeste, que a gente fala muito desse período materno, só que eu gostaria de chamar e salientar mesmo para a importância do pré-gestacional. O período pré-gestacional talvez seja até mais importante e crucial do que o próprio período gestacional, porque são unidos, né, e são eles que irão gerar um indivíduo saudável ou não. Eu acho que esse conceito precisa estar bem claro para a comunidade como um todo. Está dentro, assim, dos cuidados da saúde da mulher. Sim. A mulher nunca pode descuidar da sua saúde. Então, se está predisposta a gerar um filho, tem que tomar mais cuidados e cuidados específicos para isso. Assim como a gente fala sobre atividade física na gestação, atividade física ao longo da vida, né, ela também tem que ter alguns cuidados, assim como a medicação. Bacana, bacana. E faz todo sentido, né? Porque faz todo sentido. Você precisa estar com a casa limpa, com a casa cuidada, exato, com a casa arrumada, pra, né, receber os convidados. Para receber os convidados. É. Então, quando esse bebê chega, se você está saudável, né, isso vai fazer efetivamente toda a diferença e vai fazer com que a criança também tenha, com certeza, mais saúde, né? Criança e aquele indivíduo para o resto da vida, sim, né? Porque ali também está se formando uma base. Essa questão da obesidade materna, a gravidez em si e por si só, ela é um fator de motivador da obesidade na mulher? Eu acho que seria só em termos da mulher ter um apetite um pouco mais aumentado. Só que, consequentemente, se ela tem um apetite mais aumentado, ela tem cuidados nutricionais também aumentados, né? Uhum. Então, eu não sei se eu posso te falar que a obesidade é decorrente da gestação. O que a gente vê atualmente é que mulheres obesas estão gestando. Então, são coisas um pouco diferentes. Verdade. Agora, é difícil uma mulher afirmar que eu fiquei obesa porque eu gestei, porque é um pouco difícil. Se ela tiver hábitos de vida saudáveis, uma alimentação adequada, isso é difícil. E tem o conceito também de que durante a gravidez a mulher ganha peso, né? Fisiologicamente ela vai ter um ganho de peso. Normalmente ganha um pouquinho, né? É recomendável até 9, 10, 11 quilos, não mais do que isso. Porém, elas confundem muito o ganho de peso com o sobrepeso e a obesidade. E aí procura uma atividade física para reduzir esse ganho de peso, mas fisiologicamente ela vai ganhar. Ah, eu não quero ficar obesa na gravidez, então eu vou fazer atividade física. Não, não é bem assim. Vai ganhar peso, mas tem que ter um controle desse ganho de peso. Eu sempre faço uma analogia assim, você não ganha, você vai ter o peso e vai perder. Você não ficou com sobrepeso, você vai ganhar e perder. Naturalmente. Sim, o próprio pós-parto, a amamentação, faz com que ela tenha uma perda, né, de peso significativa. Ela só não pode ter a ingesta maior do que a perda. Porque muitas mulheres amamentam com um prato de canjica do lado, né? Aquelas que é linda, né? Da canjica. Porque tem um gasto calórico significativo a amamentação. Com certeza. Cada mamada em torno de 600 calorias, né? Porque você precisa de energia para produzir o leite para manter a fisiologia adequada da mulher, né? Que está amamentando. Então, a gente imagina que a perda calórica é muito maior. Só que hoje em dia, quais são as mulheres que fazem um aleitamento adequado, né? Exclusivo? São poucas. O cuidado exagerado com a estética, isso tudo vem cada vez mais diminuindo o aleitamento materno, né? Então, é algo até que a gente indica. Não quer dizer que você vai ficar magérrima do dia para a noite, mas que por um ato fisiológico, aquele incremento de peso vai ser diminuído conforme você for amamentando seu filho adequadamente.
É, hoje a gente já vê, e a maioria dos médicos mesmo, né, quando tratam a mamãe, quando estão fazendo o pré-natal, já colocam essa questão de que, se antigamente tinha aquela coisa assim, vamos lá, o bebê tem que ser gordinho, tem que nascer, nascer gordinho, né, saudável, a gente ainda alia essa coisa de ser gordinho a ser saudável, quando não... Teoricamente, vocês podem me confirmar, mas uma coisa não tem nada a ver com a outra, né? Ser gordinho não tem nada a ver com ser saudável, podem ser coisas muito distintas, né? Mas hoje em dia já se tem uma orientação muito forte de que bebê não se engorda no ventre da mamãe, né? De jeito nenhum. E a mamãe também não precisa engordar para poder garantir que esse bebê seja saudável. Mas a gente está aqui hoje para falar, né, desse complicômetro, desses impactos negativos que a gente tem visto em relação à obesidade materna e também à questão da hipertensão arterial em crianças. Em crianças, um negócio que está... aumentando aí de maneira bastante significativa. Já é para a gente se preocupar mesmo com isso? Com certeza. Os hábitos, né, alimentares que as mães estão tendo durante a gravidez, elas se preocupam mais com elas do que com o bebê. Então, isso tem que ser mudado, né? Isso tem que ser um padrão, uma rotina alterada, assim como atividade física orientada pelo profissional de educação física, registrado pelo conselho. Tem que ser bem orientada, porque ela vai para a academia, come um fast food, ela quer um resultado bom, mas ela não pensa no bebê. E aí isso também pode ter impactos, assim como a hipertensão infantil, um bebê de baixo peso também ao nascer. Então, o excesso, né, de atividade, o excesso de exercício ao longo da gestação pode agravar também outras consequências além da hipertensão infantil. Não tem jeito, né? Equilíbrio é a palavra-chave. Nem para mais, nem para menos. Nem para engordar o bebê, nem para deixar ele vir magrinho, etc., porque ele pode vir desnutrido e com problemas. Gente, eu já preciso fazer a minha primeira paradinha, eu vou para o intervalo, mas a gente volta já, já, tá bom? Cabeça pra cima. Cabeça pra cima. Hoje aqui conversando sobre a relação da obesidade materna com a hipertensão infantil. A gente tem visto aí, né, que as crianças, elas estão apresentando uma série de problemas atualmente que eram coisas só de gente adulta, de pessoa mais idosa e que agora começam a aparecer nas crianças também. E a hipertensão, ela se enquadra nesse contexto. E é algo que pode ser extremamente problemático, né? Extremamente problemático para as crianças. Mas antes de falar da criança e da hipertensão na criança, queria entender com vocês um pouquinho dessa questão de em que medida a obesidade materna, ela se torna um distúrbio, né? Você estava dizendo... uma coisa é quando a mamãe engravida durante, engorda durante a gravidez. A outra coisa são as mulheres que já são obesas e engravidam. Faz diferença na questão dessa influência? Faz diferença em termos de cronicidade. Uma mulher que ela é obesa e ela engravida, o metabolismo dela, a fisiologia natural já está totalmente alterada, né? Na maioria das vezes é uma mulher que é pré-diabética, já tem alguma alteração importante a nível metabólico. E imagine, uma criança está sendo gerada naquele momento, uma divisão celular intensa está acontecendo, os órgãos estão sendo formados. Então, se há alguma alteração metabólica na mãe, que é passada via placenta para o feto, isso vai refletir diretamente na vida do feto. E isso não é algo que a gente postula ou imagina. Isso foi discutido na década de 80 e no começo da década de 90 por Barker, que é um pesquisador extremamente importante e renomado. E ele conceitou esse fenômeno como programação metabólica. Então, aquela criança, ela já pode nascer programada e mesmo que ela tenha uma alimentação saudável e faça até atividades físicas rotineiramente, ela pode ter, sim, uma maior probabilidade a desenvolver eventos cardiovasculares e ser obesa, mesmo com alimentação saudável. Então, a gente percebe o impacto da obesidade
obesidade materna, né? Uhum. Então, aí são momentos diferentes. Ela já iniciou a gestação obesa, então o metabolismo já está totalmente alterado em vista em relação a uma mulher que engorda durante a obesidade, durante a gestação, uhum. que também é agravante, é prejudicial, mas são momentos diferentes. E complementando o que a Fernanda falou, os cuidados da mulher obesa na gravidez são outros diferentes de uma mulher não obesa, uhum. né? Então, assim, o ganho de peso de uma mulher obesa durante a gestação não já segue aquela regra de 9, 10 e 11 quilos. Já é o mínimo de peso possível para que ela não tenha um bebê tão, que a gente chama de gig, grande para a idade gestacional. Uhum. E assim, eu quero pontuar aqui para você que nos acompanha que o nosso objetivo... não é aqui estar criticando nada, mas, na verdade, né, criticando ou voltando a falar sobre obesidade, mulheres obesas. A gente chama atenção para esses aspectos pela importância dos reflexos na saúde, na qualidade de vida, né, na saúde e qualidade de vida Sim. das pessoas e dos indivíduos. Então, essa decisão que a gente tem de ter um filho, ela implica em muitas outras coisas, inclusive nessa importância de se cuidar, né? Cuidar do nosso físico, cuidar do nosso templo, do nosso corpo, que é o templo do Espírito Santo e é o templo de poder receber esse bebê e gerar uma criança também o mais saudável possível. Daí a importância dos cuidados anteriores, do pré-natal, né? do cuidado durante esse tempo de gravidez. Eles efetivamente são fundamentais, né? São fundamentais. Quais são os principais impactos e resultados? A gente está falando da hipertensão, mas quais são os principais impactos que vocês veem dessa questão da obesidade materna, não só na criança, como na questão da gestação, no momento do parto? Essa questão. Ela pode antecipar o parto. Ter um parto prematuro antes do período considerado saudável para ela. Além disso, ela pode levar uma pré-eclâmpsia, uma eclâmpsia, pode ter morte fetal, dependendo do que acontecer, e outras situações decorrentes dessa obesidade. Vir a se tornar uma mulher hipertensa, uma mulher diabética após a gravidez, né? Então, os cuidados são muito mais sérios do que a gente possa imaginar. Uhum. O fato, a gravidez pode provocar essa questão da obesidade. Da obesidade e pode provocar também outras doenças. Doenças cardiovasculares, né? Que a gente fala, diabetes, hipertensão. Diabetes, a palavra que me fugiu foi diabetes. Diabetes. Né? Deu para notar, né? Aqui uma falha de memória. Diabetes, a própria gravidez, ela pode gerar uma diabetes na mulher? Sim, com certeza. E pode ser manifestada, ontem mesmo eu atendi uma mulher grávida com 12 semanas que já está com diabetes gestacional. Então, no primeiro momento que ela entendeu que estava grávida, já foi diagnosticada uma diabetes gestacional. Então, precisou estar grávida para manifestar o diabetes. Uhum. Não sei se essa mulher, ao final da gestação, depois que o bebê nascer, se ela se tornará uma diabética. Uhum. Mas não necessariamente, né? Não se necessariamente. Ela cuidar, não necessariamente. Por isso que o termo é diabetes gestacional, Perfeito. Que pode ser inerente somente ao período de gestação, como se não tratado Sim. pode perpetuar. Mas, às vezes, a própria gravidez, pelas alterações fisiológicas e metabólicas, ela já cursa com diabetes gestacional, mas que precisa ser tratado, não é algo que, depois que meu filho nascer, que o parto ocorrer, eu vou ficar tratada? Pode ser que sim, como pode ser sim. que não. Por isso que o tratamento, ele precisa ser feito. Cuidado atencioso, essa gestante precisa ser feito. Considerando que a gente está aí com esse destaque mesmo e preocupação muito mais geral com a questão da hipertensão infantil, né, em função de todas as questões, já a gente quer entender agora do lado da criança o que acontece, quais seriam as indicações de vocês de cuidados especiais para essa mamãe, né, que ou ela já é uma pessoa obesa ou ela está se tornando obesa durante a gravidez. Quais seriam os principais cuidados preventivos ou mesmo agora já cuidados, né, corretivos para essa mulher?
Então, a indicação que a maioria dos obstetras preconiza, né, é estar sendo acompanhada de um pré-natal e por uma equipe multidisciplinar, uma nutricionista, um profissional de educação física registrado pelo conselho, uma psicóloga, enfim, uma fisioterapeuta se ela tiver alguma lesão. Então, ela tem que estar sendo atendida, assistida por uma equipe. E aí ela vai estar sendo indicada a nutricionista para um controle da ingesta, fazer os cuidados com a alimentação. A atividade física, ela entra para dar um suporte nesse controle do ganho de peso. Não vai fazer com que ela perca peso, mas que ela tenha um controle mais minucioso em relação a isso. O psicólogo, em relação às questões, às dúvidas emocionais que ela traga na bagagem. E o fisioterapeuta, se ela tiver algum tipo de lesão. E é importante também chamar a atenção que no período que a mulher está gestante, não é preconizado fazer dieta, ou seja, nossa, já que eu sou obeso, eu estou com sobrepeso, eu quero perder peso agora porque eu estou gestando. Não, isso não é aconselhável. A diferença do acompanhamento nutricional nesse período é em termos de qualidade e quantidade. Pode sim diminuir um pouco o aporte, mas preconizar a qualidade. Então, você que é mamãe e é obeso, tem sobrepeso, vou emagrecer, vou fazer uma atividade física mais extenuante, vou procurar um nutricionista que eu preciso perder peso agora. Não, esse não é o momento de perder peso. Esse é o momento de ter uma alimentação e uma qualidade de vida mais eficiente para que esse filho não venha sofrer desde o período de nascimento até a vida adulta e tenha uma qualidade de vida melhor para essa mãe também. Na verdade, Fernanda, você está falando aí, né? Dieta, fazer dieta nesse período não é o tempo adequado. O que a gente tem percebido é que fazer dieta em período algum é o caminho mais adequado, né? Essa história de dieta vai e volta, não sei o que, você faz uma dieta agora, daqui a pouco desiste. Então, o caminho não é fazer dieta, o caminho é reeducação alimentar. Exatamente. Né? É o que vai garantir você ficar bem antes, durante e depois, né? Não são fórmulas mágicas, mas você fazer esse aprendizado, né? Então, nesse tempo, no tempo da gestação, é um tempo de você ter comidas específicas, sim. Você é a matriz que vai alimentar aquele bebê. Não você existe aquela história comer por dois. É, também. Né? Ah, boa, a boa. A grávida verdade, que senta na frente da televisão com um pote de sorvete. Não, porque eu vou comer o pote, que é para mim e para o meu filho. E justifica isso. Olha, isso né? não estraga prazer. Mas, infelizmente, é a realidade, né? E aí, depois, eu corro atrás do prejuízo, não existe esse depois, porque o depois você já está com o teu filho ali. Exatamente. A gente, essa colocação também é interessante, porque assim, depois a gente corre atrás do prejuízo, só que a gente tem que pensar que o depois para quem, cara pálida? Pois é. Né? Depois eu corro atrás do prejuízo para mim, mas e para o bebê? Os prejuízos que a gente vai estar colocando e gerando para o bebê. São irreversíveis. Né? Eles podem ser completamente irreversíveis. Eles podem ser atenuados, mas muitos, de acordo com essa programação fetal, essa hipótese de Barker, eles são irreversíveis. E esses estudos foram comprovados em humanos. Na verdade, o Barker comprovou essa teoria, essa hipótese, em humanos. Então, podem ser atenuados os malefícios? Podem. Mas irreversíveis, eles nunca mais serão. Uhum. Então, é muito isso, né? Não, eu posso imaginar. Eles serão sempre irreversíveis, podem ser atenuados, minimizados. Uhum. Mas eu posso emagrecer enquanto mãe. Eu posso voltar ou tentar voltar ao meu corpo inicial. Mas o meu filho já foi programado. Uhum. E isso precisa ser incutido na sociedade. Porque a partir do momento que nós tivermos esse pensamento, eu acho que até a prevalência, a incidência de obesidade vai diminuir, sim. Porque os malefícios são mais a longo prazo também. Eu acho que hoje, né, a gente que trabalha com essa população, com esse público, a grande preocupação que as mulheres chegam até nós é que elas estão preocupadas com elas e não com os bebês. Então, a grande preocupação é, eu vou ficar com sobrepeso na gestação? Como eu vou ficar para o meu marido? Como eu vou ficar para a sociedade? E não pensando no filho. É muito sério o que vocês estão colocando aqui, né? Realmente muito, muito, muito sério, né? E é por isso que a gente está aqui, conversando com você no Cabeça para Cima, né? Porque o nosso grande objetivo é isso, refletir para ajudar você, para mudar hábitos de vida, mexer com qualidade de vida. E o que a gente está dizendo aqui é da nossa responsabilidade como ser humano, com os nossos filhos, né? Com o futuro, efetivamente, com o futuro da humanidade. E que esse futuro, ele acontece através de
cada um de nós, daquilo Sim. que a gente deixa, daquilo que a gente faz, né? Daquilo que a gente faz. E eu ainda nesse bloco, quero colocar uma coisa, porque tem um fato, e isso tem me chamado muita atenção o tempo todo, que é, olha, o ritmo das mudanças no mundo atual não vai mudar. Esse estilo de vida da gente, ele vai continuar mudando aceleradamente. É cada dia mais. Né? Cada dia mais e não tem jeito, né? Então, como é que a gente lida com isso? O tempo não vai voltar para o que era antigamente. Então, o nosso grande desafio é como lidar com essas mudanças, né? Como enfrentá-las, como tratá-las de forma que a gente gere uma vida bacana, qualidade de vida para nós e para a nossa família e para o mundo de uma forma geral, né? Para mim, esse é o grande, é a grande questão. Sim. Não adianta ficar dando murro em ponta de faca. Sim, é. A realidade está aí, mas como que a gente vai, de fato, lidar com isso, né? E vocês estão aqui dando dicas maravilhosas para nos ajudar a lidar com isso no dia a dia. Eu já vou para o intervalo de novo e a gente volta já já. Vamos lá. Cabeça pra cima. Isso aí, falando aqui sobre essa questão da obesidade da mãe, né? Obesidade na gestação e também a questão da hipertensão infantil. Eu quero começar esse bloco com duas perguntas. Na verdade, uma pergunta, outra é decorrente. Pergunta de telespectador, que é para vocês, né? O seguinte, por que mulheres não conseguem, as mulheres não conseguem voltar ao peso normal? Grande maioria das mulheres, né, não consegue voltar ao peso normal depois da gravidez. Muda, muda tudo. Primeiro, como eu já falei, né, a gestação é um período crítico de mudança. Então, até depósito de gordura corporal é modificado. Então, a mulher que é gestante, ela tem mais depósito, né, na região do Sim. quadril. Então, muda um pouco. E por que isso acontece? A definição disso, na verdade, o intuito disso é fornecer energia para aquele indivíduo que está sendo formado. Então, de fato, a composição corporal dessa mulher muda, né? O metabolismo muda em prol a essa vida que está sendo gerada. Então, a gente supõe que essa gestante, ao finalizar o seu processo de gestação, pode voltar sim ao corpo inicial. Só que isso é um processo um pouco mais difícil por conta dessas alterações fisiológicas normais decorrentes mesmo da gestação. E tem também a questão que agora a criança está do lado de fora. Uhum, uhum. Então, ela também começa a modificar os hábitos alimentares dela. Eu já não estou mais grávida, então eu posso comer no final de semana um churrasco, posso comer... Ah, é só final de semana. Vai de só em final de semana, aí o resultado, não consegue voltar ao peso que era antes. A atividade física, ela não consegue retornar rápido por causa da amamentação exclusiva, então tem os intervalos. Enfim, vai acontecendo outras situações que não propiciam a volta dela ao peso antes da gravidez. Antes da gravidez, né? E aí uma consciência que eu acho que é bacana a gente colocar, porque tem decorrências, a consciência de que a gente pode até voltar ao peso, né, ao aspecto físico anterior, mas o metabolismo é diferente agora, né? Fica alterado. Ele fica alterado, ele é diferente. Sim. O que vai requerer é maior cuidado com a alimentação depois. Talvez por isso se engorde mais facilmente. Sim, uma atividade física, né, também. Metabolismo e ainda alterado. Tem a questão de primeira, segunda, terceira ou quarta gestação. Qual é a questão? Tem uma diferença. Quanto mais gestações, maior a demora de voltar ao peso. Aquele corpo já ficou grávido. E o intervalo entre essas gestações. Então, tem grávidas que o bebê mal fez um ano, já está grávida novamente, não voltou ainda o que era antes da gravidez. Então, na segunda, quando ela voltar, já vai ser mais difícil, porque ela já tem mais peso acumulado. Uhum. E ainda, a pergunta decorrente é, quanto mais tarde uma mulher tem filhos, é mais difícil fica ela retomar o peso normal? Quer dizer, esses impactos que vocês estão colocando, eles são mais críticos, mais complexos? Quanto mais tarde ela engravida?
Teoricamente, sim, porque ela já vai ter as alterações advindas da gestação somadas às alterações advindas da idade. Então, todo mundo sabe, né, que conforme o tempo vai passando, o metabolismo vai ficando um pouco mais lento. Então, tudo isso pode influenciar, sim, nessa perda de peso mais eficiente. Mas não quer dizer também que a mulher, que é mais, tem uma idade um pouco mais avançada, vai se desesperar, porque tem uma nutrição adequada para isso, tem uma atividade física adequada para isso. Então, isso tudo precisa, a gente precisa chamar a atenção disso, porque às vezes a gente só passa o efeito negativo e a pessoa, o nosso ouvinte, o telespectador, pode ficar desesperado pensando, nossa, e agora, né? Não é o fim da vida, não. Tem luz nesse final do túnel, né? Eu acho que tem luz e muita luz no final do túnel, porque a vida é essa relação de troca, né? É, ter um filho é algo tão prazeroso, é algo tão especial, é algo tão abençoador, que não tem por que a gente ficar preocupada. Sim, com certeza. E porque eu vou ter uns quilinhos a mais, eu vou perder uma cinturinha aqui, papapá, vou não sei o que, eu não vou ter filho porque... Não, é essa decisão. Ter um filho é uma decisão tão importante do ponto de vista físico, mental, do dia a dia, de vida, que essas coisas têm que ser olhadas e... Puxa vida, tem um túnel imenso. Exato, eu acho que tem um horizonte enorme de luz, né? Cada vez que a gente tem um filho. É uma colocação muito boa essa que você acabou de colocar agora, né? Filhos são bênção, bênção de Deus, sempre, sempre, em qualquer situação. Vamos falar um pouquinho aqui da questão da hipertensão infantil. Quando uma criança, ela é nesse processo, né, ela já está nascendo com hipertensão, em que momento a gente percebe, quais são os impactos dessa hipertensão no desenvolvimento dessa criança? Bom, tem grandes impactos visíveis, né, a olho nu, não precisa de nenhum exame. Você vê a questão do sobrepeso, você já vê nos primeiros exames de sangue que ela faz, você vê os marcadores para hipertensão já estão alterados, modificados. E essa criança é uma criança que já vai ter uma certa dificuldade em algumas outras questões, a questão do condicionamento, a questão do... Até na própria amamentação, ela pode gerar um cansaço maior para essa criança. Então, já são características que você consegue perceber. Ela não vai mamar direito porque ela começa a sugar, ela se cansa, é isso? É, o cansaço, porque o amamentar, para a criança, é um esforço físico. Né? Então, ela pode estar no meio da mamada e já se sentir... cansada, ela quer mamar, mas ela está mais ofegante. Não é um rótulo para todos, mas é uma das características. Quais são os impactos, além dessa questão, né, do cansaço, que outros são pontos de preocupação a gente deve ter, ou pontos de atenção a gente deve ter com essa criança? Que medidas preventivas, que medidas de cuidado a gente já precisa ter com uma criança que apresenta esses sinais de hipertensão? Então, eu acho que é importante a gente diferenciar uma criança que desenvolveu hipertensão pela alimentação que não é adequada, e a gente não precisa nem chamar atenção para que tipo de alimentação é essa, né? A gente já sabe. E para uma criança que... Então, vamos repetir. Alimentos industrializados, eles têm um alto aporte de sódio, né? O sal. E nisso é bom diferenciar o sal para o sódio, né? O sódio é um componente do sal, mas sódio a gente tem até em alimentos doces. Então, não é porque eu estou ingerindo um docinho industrializado que eu não estou ingerindo em conjunto o sódio. Então, isso precisa ser salientado. Então, alimentação inadequada, industrializada, como a gente já sabe, ela precisa ser tirada um pouco desse cardápio dessa criança. Então, uma criança que desenvolveu hipertensão advinda da obesidade, enfim, decorrente de uma alimentação inadequada. Diferentemente a criança que já nasceu com hipertensão arterial, porque ela foi programada no período intrauterino. Então, essa criança, ela precisa ter uma atenção muito mais acentuada. Como? A alimentação dela tem que ser extremamente atenciosa. É uma criança que vai desenvolver hipertensão e, se não for tratada, essa hipertensão vai fluir, vai aumentar e gerar danos piores, como, por exemplo, eventos cardiovasculares, né? A gente já sabe quais são, e doenças renais. E hoje as doenças renais são anomalias que causam um transtorno para o bem-estar do indivíduo, do paciente, que são terríveis.
níveis, né? Então, se essa criança que já nasce com hipertensão não for tratada, não fizer uma atividade física compatível com o problema dela, né? Não pode ser, eu vou colocar essa criança para nadar e correr, eu acho que a Renata pode falar melhor sobre isso. Então, não é qualquer atividade física, mas é uma especializada para o problema dela e não é qualquer dieta. Né? É uma educação nutricional especializada para o problema que ela tem. E como eu já disse e enfatizo mais uma vez, não quer dizer que é o fim da vida. Essa criança pode e terá uma vida saudável como qualquer outra criança. Se cuidar. Sim, se cuidar. Se a gente prestar atenção, se tiver esse cuidado com exercícios físicos, sim, com alimentação. Um cuidado precoce. E tal. Se não, é o fim da vida mesmo. Né? Exatamente. Se não, é o fim e na da vida fase de uma fase de bebê, quais os cuidados seriam, né, na fase inicial? Porque no bebê você não pode colocar ele para fazer um pique, fazer uma corrida, sim, fazer uma atividade mais lúdica. No bebê, o que é mais indicado hoje é a aula de natação para bebês. Que eles, alguns locais recebem com 4, 3 meses, outros locais recebem a partir de 6 meses. E a gente já tem esses grupos característicos nas aulas de bebê. E aí tem os cuidados do exercício para o bebê que tem essa manifestação da hipertensão arterial, do diabetes. E aí tem cuidados com a prescrição do exercício para essa fase também. Então tem que ser, vale ressaltar, muito cuidado na hora que você vai levar o seu bebê também para fazer o exercício, a atividade física, com o profissional que esteja ministrando, seja um profissional capacitado e registrado pelo conselho. Essa hipertensão, ela pode ser identificada no pré-natal? Pré-natal, eu creio que não, né? Mas Do bebê, não. É, do bebê, não. Mas com a saúde da mãe, com as características de saúde da mãe, a gente já pode imaginar como será essa criança, né? E nisso, a gente fala muito da mãe, mas eu queria só puxar um gancho. Em 2010, foi descrito que o pai obeso também pode influenciar na saúde dos filhos. Mesmo a mãe sendo extremamente saudável. E isso eu comprovei no meu doutorado, publiquei inclusive 2 artigos de impacto internacional e que eu vi que os filhos de pais obesos não desenvolvem obesidade, mas eles já têm um pré-diabetes e já têm um quadro de fígado gorduroso, que é a esteatose hepática, né? E vi alterações até a nível central, do sistema nervoso central. Então, são crianças que a longo prazo serão comedores compulsivos e desenvolverão obesidade. Crianças essas que têm uma alimentação saudável. Então, é o efeito da programação paterna. E eu brinco muito, sempre quando vou dar uma palestra, eu falo, o problema sempre é da mulher, né? A mãe é a vilã. Exatamente. Isso precisa ser falado, porque a gente sempre fala, é filho da mãe, né? Porque a mãe sempre é culpada. Só que agora eu chamo a atenção que ele é o filho do pai. Pai também. Porque da mesma forma, o pai pode programar de uma forma danosa e irreversível esse filho. E eu chamo a atenção que quando a gente fala em obesidade, é algo notório, é visível. Eu vejo um indivíduo obeso, eu já posso pressupor diabetes, hipertensão, problemas cardiovasculares. Só que esses filhos de pais obesos, eles não são obesos. Mas eles têm toda uma alteração metabólica que eu só consigo ver com acompanhamento médico, nutricional, junto a um educador físico. Então, é algo mais preocupante, porque a gente rotula o magrinho como saudável. E, às vezes, aquele magrinho também vai ser um futuro obeso que já é diabético, hipertenso e com outras anomalias. Então, isso precisa ser chamado a atenção. O pai também é responsável, então não é só culpa da mãe, pode ser também culpa do pai. A gente termina esse bloco assim com um nível de satisfação elevado, entendeu? Porque realmente é isso aí. É sempre a mulher, a gente é que tem que estar conta de todas as questões. Sim. E eu acho que é fundamental essa colocação para trazer consciência, né? Para você, marido, para você, homem, né? De que você cuidar do seu corpo, você cuidar da questão da obesidade, especialmente se você tem que cuidar de qualquer forma. Mas como a gente está aqui com foco na questão, né, do período da gestação e na criança, se você quer ser pai, você tem que se cuidar também para que o seu filho seja saudável, tá? Então, é muito legal, um estudo importantíssimo, acho que um destaque que a gente precisa trazer com muita continuidade, porque, via de regra, como você disse, só
se localiza a mãe. Em termos da mãe, né? É. E não é bem assim. Graças a Deus que não é bem assim. Afinal, a culpa fica um pouco dividida, né? Já tem uma comprovação científica que nos fortalece. É isso mesmo, para poder chamar a atenção. Então vamos lá, vou para o intervalo e a gente volta aí para o nosso bloco final. Tá, tá bem? Vamos lá. Cabeça pra cima. Cabeça pra cima. Isso aí, queridos, que a gente cumprindo a nossa missão de chamar a sua atenção para questões importantes que vêm acontecendo no nosso dia a dia, né, com estilos de vida diferenciados, com a velocidade de mudanças aqui nos nossos dias, né? O que fazer com todas essas questões? A gente precisa prestar atenção e a gente precisa lidar com isso. Problemas sérios, a obesidade da mãe no período de gestação e a relação que essa obesidade tem com a hipertensão infantil. Um problema que vem crescendo aí de forma muito assustadora, né? E a gente pensa que às vezes está localizado ali na criança de uma forma externa e, na verdade, isso é apenas uma continuidade. Sim. Né? Uma continuidade. Fernanda, você falou na questão da que há que se diferenciar essa criança que ela vem, né? Que ela é a obesidade vinda da maternidade, daquele momento da gestação, e de repente eu entendi a obesidade não, a hipertensão, sim, né, que advém da gestação, ela adquiriu ali a partir da mãe na gestação e a hipertensão adquirida na infância. Exato. Adquirida na infância, como lidar com essa hipertensão adquirida na infância? É diferente a forma de tratar, os cuidados, porque a gente acabou falando desse momento do bebê, né, que já vem com... É diferente a forma de tratar? A forma de tratar, teoricamente, é a mesma, só que o cuidado e a atenção são diferenciados. Uhum. Porque, como eu já falei, quando é uma hipertensão adquirida, ela, ao retirar aquele alimento ou aqueles alimentos que geraram aquela hipertensão e tomando as medidas cabíveis, sejam farmacológicas, sejam com atividade física, na maioria das vezes essa hipertensão pode cessar ou diminuir, porque até hoje não se sabe sobre tratamento, cura completa de hipertensão. A hipertensão arterial, ela hoje não tem cura, né? Ela pode ser atenuada, amenizada e controlada. Então, a criança que adquire essa hipertensão pode ser um pouco mais fácil para controlar. Agora, a criança que já nasceu com essa hipertensão é algo a nível de órgãos, é algo a nível de metabolismo, então um pouco mais difícil para atenuar e controlar essa hipertensão. Não quer dizer que seja inviável, que seja impossível, só que tem que ter esse cuidado, porque a criança que já nasce com hipertensão é um insulto mais crônico, que é desde o período pré-gestacional, período intraútero, né? E é perpetuado, como você mesmo disse, depois desse parto. Uhum. Então, o cuidado e a atenção deve ser um pouco maior. E tem que ter um controle mais minucioso, sim, dessa que já vem com essa bagagem genética da hipertensão. Porque imagina se é uma menina e mais tarde ela vai se tornar gestante e já vem com essa bagagem, já começa a gravidez hipertensa. Uhum. Vai perpetuando, né? Perfeito. E esse é o cuidado que a gente tem que ter, a perpetuação disso. Porque hoje a gente fala sobre obesidade decorrente de hábitos alimentares ou um estilo de vida que não seja adequado. Mas tem a obesidade da programação metabólica. Uhum. E isso é muito curioso, porque às vezes a gente vê lugares com bolsões de pobreza e que tem indivíduos obesos. E a gente se pergunta, como ele é obeso se ele não tem do que ou com o que se alimentar? Decorrente da programação materna. Porque até a desnutrição materna, e a gente vai nos extremos, também é prejudicial. Esse filho pode ser impactado e pode já nascer com hipertensão arterial. Então, a gente percebe, né, que os extremos são extremamente danosos. Tanto a obesidade quanto a desnutrição materna. E os dois culminam com hipertensão arterial no filho. E tem uma característica diferente que a gente ainda não abordou, que tem a doença hipertensiva específica da gravidez, que é aquela mulher que fica hipertensa só com a gestação, e tem a grávida hipertensa, que já vem com essa bagagem da hipertensão. Então, essa que tem a DEG, pode ser que essa criança nasça ou não com hipertensão.
a que é hipertensa, com certeza a criança vai nascer hipertensa. Perfeito. A gente está efetivamente encerrando, eu tenho um minutinho para acabar o programa, mas não queria deixar de perguntar isso. Quando a gente está falando das coisas do estilo de vida moderno, das mudanças do tempo atual, a gente tem uma mudança, sim, enorme no comportamento das crianças, no tipo de brincadeira, por conta do uso de videogames, celulares, smartphones, essa coisa toda, né? Então, as crianças muito mais sedentárias. E a gente sabe que os videogames continuarão, os smartphones continuarão. Qual a recomendação de vocês para os papais em relação a isso? Crianças sempre ativas. Mesmo que você tenha o videogame, o smartphone, ela vai ter que ter aquele horário, pelo menos meia hora por dia, que a gente já sabe que tem benefícios com pelo menos 30 minutos ao dia de atividade física, para natação, vai para o play jogar futebol. Os pais têm que incentivar a prática da atividade física. Correr, fazer um pique, às vezes você chega na escola, hoje a gente tem educação física escolar, que né, algumas leis estão querendo retirar da escola, mas olha a importância de você ter pelo menos a educação física dentro da escola. É isso aí. Fantástico, muito bom. Muitíssimo obrigada pela presença. Obrigada pelo convite. Muito bom papo e informações assim preciosas para a gente. Eu soube que saiu, vou me aprofundar e trazer aqui para vocês, mas saiu uma pesquisa aí da Organização Mundial de Saúde, que inclusive vem determinando, acho que é da OMS, que vem determinando alguns critérios para essa questão, né, do uso de tecnologias e indicando, inclusive, horários para que as crianças, tempo, né, tanto tempo para isso, tanto tempo para aquilo, em determinados ambientes não usem tais e tais equipamentos. Um negócio muito interessante que nos ajuda a lidar com as novidades e as coisas boas desse tempo de uma forma saudável. Até, né? Porque se perde contato de pessoa para pessoa, né? A socialização está diminuindo, não é só obesidade e outros malefícios, a própria socialização está cada vez menor, né? Obrigada mais uma vez. Obrigada a vocês aqui, a você que está em casa também, participou com a gente. E a gente termina o programa aqui com DN1, que canta boa música, fechando Cabeça para Cima de hoje. Paz. Ansiando oferecer algo de